E aí, galera do Jazz, tudo bom com vocês? Beleza? Hoje inaugurando um novo quadro, é o Comentando Standard. Se você gostar, deixa o seu like, aperta o sininho para as próximas notificações e já sabe, se for aluno vai dar like, menino, né? Mas como é que eu vou saber se você gostou do quadro ou não? Pelo número de likes, tá? Então, se tiverem vários likes, eu faço outros aqui, tá? A gente vai começar esse quadro de hoje com Boston Bernie, uma interpretação de Dexter Gordon, tá? É, só pra gente situar a estruturação antes da gente começar a ir dar o play aqui, né? A estrutura dessa música tá no chassi de All the Things You Are. Se você conhece All the Things You Are, você conhece a estrutura harmônica dessa música, tá? Ela tem 8 compassos, 8 compassos no segundo A, 8 compassos de B e 12 no último A, tá? Ah, professor, é amorfo? Não tem problema, é a mesma estrutura do All the Things You Are. O que nós vamos fazer? Qual é a nossa tarefa? Saber aonde está. Isso é o mais importante para um músico de jazz. Você tem que saber que compasso que ele está tocando antes de melhorar a sua percepção. Eu vejo muita gente falar assim: ah, professor, eu pus um monte de coisa lá no Spotify, fiquei ouvindo. Cara, se você fica ouvindo fora de contexto, é legal, mas não é o ideal, entendeu? O ideal é você aprender a ouvir standard dessa forma aqui. Você vai aprender muito mais desse jeito aqui. Então vamos direto ao assunto. Ele vai começar a tocar aqui, eu vou começar a tocar o vídeo aqui, e eu vou apontando aonde tá. Aqui com essa mão eu vou pôr o número de coros, tá? Então a gente vai começar com o primeiro coros que ele estiver tocando, o segundo coros e o terceiro coros. Tenho a impressão, que eu já dei uma ouvida, que são 3 coros, mas vou confirmar agora com vocês ao vivo, tá? Então ele vai tocar o tema e 3 coros aqui. Tudo bem? Vamos lá? Bora! Thank you.
pianista. Tudo aqui para você saber aonde cada músico colocou cada frase. Fica muito mais fácil quando você for fazer a transcrição e fazer a análise do que ele fez, para você saber o que ele fez em cima do standard. Então tem que saber localizar, saber o formato, saber aonde tá, senão não evolui. Acho que merece um like, né? Então falou, galera, um abraço e até!